Fala galera, tudo bem? Hoje a gente vai resolver esse barulhão aí no motor, escuta aí. Essa é uma EcoSport, tá fazendo esse barulho no motor, parece um rajado, o motor grilando, né? Parece barulho de motor mesmo. Fica no vídeo aí que você vai descobrir o defeito desse carro. Fala pessoal, sejam bem-vindos ao canal da Automecânica Bianchini. Meu nome é Renan, já se inscreve aí no canal, ativa o sininho de notificação, você vai ficar por dentro de todas as nossas dicas aqui do canal. Beleza? E se curtir esse vídeo, já deixa aquele like para ajudar o canal. Essa daqui é uma EcoSport que a gente vai mexer aqui hoje. Uma EcoSport modelo 2015, aquela carroceria mais moderna. Esse barulho ele costumava fazer já no sistema antigo da Ford. Fazia no Rocan, né? Também continuou fazendo o mesmo tipo de barulho aqui nos carros mais modernos. Então galera, esse motor da Ford aqui, tanto o modelo Rocan quanto esse, chegava bastante com esse tipo de problema. O primeiro passo que a gente fazia aqui era retirar a correia do alternador, né? Aí agora a gente vai dar a partida e ver se vai parar o barulho. Se parar o barulho, a gente já sabe que é alguma coisa relacionada à correia externa, que seria a bomba d'água, ou alternador, ou ar-condicionado. Então pessoal, quando a gente desmontou a correia do alternador e ligou o carro, a gente notou que ele parou o barulho. Girei aqui na mão, aqui por baixo dá pra perceber. Barulho na bomba, além daquela marca de vazamento, né? Como se tivesse já vazado nessa bomba. E ela também tem uma folga, ó. Polia, quando a gente chacoalha de lado, percebe essa grande folga aí. Então o defeito realmente é bomba d'água. Vou mostrar aqui como é que faz para se retirar essa bomba. Não é um serviço fácil, mas vai acompanhando aí. Tá aí pessoal, chegamos na bomba d'água. Para chegar nessa bomba d'água não é um serviço fácil. Você nota que tem que tirar a correia dentada, rolamento esticador. O rolamento esticador vai na bomba d'água. O suporte do rolamento é na bomba d'água. Para tirar essa correia tem que se desmontar a tampa de válvula, colocar a ferramenta no ponto, né? Galera, o foco desse vídeo aqui é esse barulho no motor. Porém, como eu estou mostrando o ponto da correia dentada, eu vou ressaltar aqui algumas dicas. A primeira delas é você não virar o motor sem a polia do virabrequim. Então, para colocar esse carro no ponto, vocês vão retirar a polia, retirar a capa, colocar a polia de volta e apertar o parafuso. Aí pode virar o motor. Porque senão, quando você virar o motor na roda, ele vai girar o virabrequim e a polia vai ficar parada. Ele vai perder o ponto do carro. A próxima dica, na hora que colocar aquela ferramenta lá de trás do virabrequim, que vai por baixo, coloca o motor em PMS, volta um pouquinho, coloca a trava do virabrequim e vira o motor para frente até o virabrequim bater na trava. Quando ele parar, é porque chegou no ponto. Beleza, rapaziada? Continua no vídeo aí. Aqui por cima, essa ferramenta encaixada aqui nos comandos, né, de admissão e escapamento. Esse rasgo que tem aqui não é no centro, então fica uma meia-lua menor para cima e uma meia-lua maior para baixo, dos dois lados, dos dois comandos. Com ela instalada aí, aqui por baixo vai essa ferramenta aí. É um pino que calça o virabrequim, né? Conforme vira para frente, o virabrequim bate ali e trava exatamente no ponto. Esse carro é o pistão no alto. A gente coloca uma ferramentinha aqui, pode colocar um relógio comparador para ver, mas é o pistão em cima. Beleza? Agora eu vou desmontar ela aqui. Quando for instalar o rolamento, ele tem alguns pinos aqui, né? Esse pino menorzinho vai encaixado no quadrado da bomba d'água. Então ele encaixa certinho ali e parafusa ele lá quando tiver tudo instalado no local. Beleza? Vou fazer a instalação aqui e já volto para finalizar o vídeo. Essas daqui são as ferramentas para colocar o carro no ponto.
Beleza? Com a ferramenta de fasagem aqui, no comando de válvulas e a trava do virabrequim. Aqui, rapaziada, já está tudo montado. Já coloquei o carro no ponto certinho. Apertado o tensor. Agora simplesmente vamos remontar tudo, né? Suporte do coxim, montar o alternador, polia da bomba d'água. Vamos montar aqui o coxim do motor, a capa e tampa de válvula e já funciona ele para vocês aí. Tá aí, motor funcionando, carro zerado. Não esquece de deixar aquele like e se inscrever no canal. Abraço!